I can already tell, oh, that this feeling is taking over. Can we take our time? I wanna savor every thought on my mind of you and I getting together.
é o quarto. É o meu sofazinho. E aqui é a porta. Aqui é um armário que não vou guardar nada. E aqui é a sala de banho. Olha, não é sala de banho. Quer dizer, pia e o banho. Fechar a porta aqui, porque eu sou assim. Gente, bom dia. Acabei de acordar porque eu dormi, fiquei madrugada todinha, né? Andando de aeroporto, desci lá no aeroporto de Barcelona, 2 horas da manhã. Daí fiquei lá no saguão lá esperando, tá mais tarde, umas 4h30, 5 horas, para mim pegar um táxi para vir para cá. Agora eu vou mostrar para vocês passo a passo como eu fiz a minha mala. Que foi a mala de backpack e uma fronha travesseiro que eu usei como travesseiro para mim, tá bom? Vou mostrar para vocês. Então, eu trouxe uma blusa, essa aqui é blusa de praia, que é de manga comprida, uma camiseta, duas camisetas de manga curta, um short, 4 boné para mim usar, vim com um. Aqui essa blusa que eu ganhei da FedEx, que eu achei super legal, um tripé de telefone, isso aqui tudo eu coloquei embrulhadinho, creme Nivea, sabonete, shampoo, condicionador, um perfuminho pequenininho, por causa que, né, que eu tô levando backpack aqui, ó, é coisa de lavar a boca, também trouxe dentro da bolsa essas balinhas que eu comprei, eu comi quase a metade porque tá com fome. Um spray de baço do braço. Isso aqui, olha aqui, ó. É, deixa eu ver se a gente machucar, né? Já tem band-aidinho, band-aid de desenho. Isso aqui eu já tinha. Isso aqui é um ervermectina que eu já tomei. Escova de dente, creminho para as mãos, brilho pro lábio. Mais uma caneta. Um floss de passar nos dentes, outra escova de dente. Esse aqui é aquele coisa de passar na pele. Mais um sabonete, outro sabonete, outro sabonete, sabonete que eu pego nos hotéis que eu vou. Coisa de mais outra escova de dente, que é escovinha, passar no dente. Esse aqui era a minha florzinha, o pente. Travel kit que eu peguei, que eu trabalhei na Delta quando eu vim, pô na cara, né? Aí tem esse daqui, meu óculos de sol, umas meias. Esse aqui eu comprei no Havaí, que é uma bolsa pra você carregar. Esse aqui eu já comprei lá em Portugal. Esse aqui pra pôr aquilo outro. O notebook que eu comprei. Aqui tá meus medication. O tênis que eu vim, chinelinho pra andar. Um vestido, dois vestidos, um outfit com duas mudanças, caso fizer frio, uma blusa de frio. Aqui tem meus underwear que eu trouxe, 5 de depois eu troco. E aqui tem camiseta, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, 7 camisetas, que é uma para cada dia. Tudo isso que eu fiz. Eu trouxe, tá, junto com esta
mala aqui, ó, embrulhadinho. E o resto eu coloquei, embrulhei aqui, coloquei... Ah, também esqueci, tá vendo? Esse aqui é a coberta, porque just in case aqui não tiver coberta, no lugar que eu for, a coberta. E também uma coberta. E essa aqui é minha, minha fronha que eu pus agora, pra você não colocar fronha no, do travesseiro das outras pessoas. Basically, todas essas roupas que eu trouxe, coloquei naquela mala e na... Ah, e aquelas calças ali, eu coloquei com esse short, ó, e aquelas blusas, e essas daqui eu coloquei no corpo pra vir com elas. Já sabe, okay, gente, não carregue mala quando viajar pra Europa ou para países da América do Sul, porque você tem que pagar a mala extra, que às vezes é pequena mesmo, eles estão cobrando 80 dólares, só viagem de longo, tipo Brasil, Estados Unidos, ou não sei para onde que é, porque tem a companhia, que você a primeira mala você não paga e a segunda 60. Mas do contrário, você tem que pagar porque as passagens estão baratas, então você tem que pagar a mala que vai embaixo. Se for em cima, você não paga, para também não aqui, ó.